Bom dia, queridos irmãos. Bem-vindos à EBD Online, realizada pela 4ª Igreja Batista do Rio de Janeiro. Hoje é dia 16 de abril de 2023. Hoje estudaremos a lição de número 2, cujo título é Largada da Missão. Essa missão é a missão de Jesus, a qual nós hoje seguimos em nome dele, que é o nosso Senhor e Salvador. Oremos. Senhor nosso Deus, obrigada por esta oportunidade de estudarmos a tua palavra. Aplica, Senhor Deus, conforme a tua misericórdia, essa palavra ao nosso coração. É que eu te peço agradecida, em nome e por amor de Jesus. Amém. Bem, muito sabiamente, a nossa lição começa falando de João Batista. Porque João Batista, ele foi o precursor deste ministério de Jesus. Nós já vimos também que João Batista, na verdade, ele era primo de Jesus Cristo, porque a sua mãe Isabel, ela era prima de Maria, que através do seu ventre, ela gerou Jesus Cristo pelo poder do Espírito Santo de Deus. Então, ele já tinha, assim, uma ligação de parentesco muito forte. E agora nós vemos aqui João Batista sendo o anunciador do grande ministério de Jesus Cristo, que se inicia logo após o seu batismo naquelas águas do Rio Jordão. Então, vamos abrir as nossas Bíblias em Lucas, capítulo 3. A partir do versículo 2, nós poderemos ver um pouco desse ministério que foi o precursor de Jesus Cristo. Nos diz o seguinte: Anás e Caifás eram sumos sacerdotes, e foi nesse ano que a palavra de Deus veio a João, filho de Zacarias, no deserto. E ele percorreu toda a região do Jordão, pregando o batismo de arrependimento para perdão de pecados, como está escrito no livro das palavras do profeta Isaías: Voz do que clama no deserto, preparai o caminho do Senhor, endireitai suas veredas. Então, o que João Batista estava realizando através de sua caminhada era o cumprimento da profecia que já estava escrita no livro de Isaías. E assim, João Batista prosseguiu ali caminhando, andando e também realizando esse batismo do arrependimento. E ainda no capítulo 3, no versículo 10, nos diz o seguinte: Então as multidões lhe perguntavam: O que devemos fazer? Ele respondia: Quem tem duas túnicas, reparta com o que não tem nenhuma, e quem tem alimento, faça o mesmo. E também vieram alguns publicanos para serem batizados. Perguntaram-lhe: Mestre, que devemos fazer? Ele lhe respondeu: Não cobres mais do que o prescrito. Para nós lembrarmos, os publicanos, eles eram judeus cobradores de impostos. Eles cobravam esses impostos dos seus próprios irmãos, ou seja, dos próprios judeus. E aqui João Batista os está advertindo para que eles sejam honestos. E no versículo 14, também do capítulo 3, nos diz o seguinte: E também alguns soldados perguntaram: E nós? Que devemos fazer? E João respondeu: De ninguém tomeis nada à força, nem façais denúncias falsas, e contentai-vos com o vosso salário. Que interessante, né? Ele pregando a honestidade em todas as áreas, com todas as profissões, com qualquer autoridade ou não que alguém pudesse estar exercendo. E aqui no versículo 15 ainda diz o seguinte: Estando o povo em expectativa e pensando todos no coração que talvez João fosse o Cristo, João disse a todos: Eu vos batizo com água, mas vem aquele que é mais poderoso do que eu, de quem não sou digno de desatar a correia das suas sandálias. Ele vos batizará com Espírito Santo e com fogo. Então, aqui nós temos aqui uma posição de João Batista, uma posição de humildade. Ele nunca pretendeu usurpar, tomar o lugar de Jesus Cristo, apenas ele estava ali
anunciando a palavra de Deus e preparando a chegada de Jesus Cristo. Por isso, João Batista, ele é considerado o precursor da missão de Jesus. E em seguida, nós temos verdadeiramente o batismo de Jesus. João Batista, ele batizou tantos naquelas águas, e as pessoas que ali iam sendo batizadas, elas faziam perguntas: o que eu devo fazer? Então, é interessante que elas precisavam de ter um arrependimento com relação às suas atitudes, e em seguida elas eram batizadas. E sobre o batismo de Jesus, ele é muito bem relatado no Evangelho de Marcos. Em Marcos, capítulo 1, do versículo 9 ao versículo 13, nos diz o seguinte: naqueles dias, Jesus de Nazaré veio e foi batizado por João no Jordão. E logo que saiu da água, Jesus viu os céus abertos e o Espírito descendo como uma pomba sobre ele. E uma voz disse dos céus: tu és o meu filho amado, em ti me agrado. Em outras versões diz: em quem me comprazo. Imediatamente o Espírito o levou para o deserto, e esteve no deserto 40 dias sendo tentado por Satanás, e ali ele estava com as feras, e os anjos o serviam. É interessante nós observarmos essa questão da tentação de Jesus. E em nossa revista, ela tem um comentário assim bem interessante. Afinal, por que que Jesus, sem pecado, ele teria a necessidade de passar por essa provação, de ser tentado pelo próprio Satanás? E aqui em nossa lição nos faz o seguinte comentário: mas por quê? Para ele prevalecer? Porque lembre-se que agora Jesus Cristo, ele está em forma humana, e através de Jesus Cristo, essa questão do pecado original ser quebrado, porque o pecado original também nasceu com Adão, que obviamente tinha essa forma humana. Então, Adão, ele era o representante da humanidade quando ele cedeu à tentação do diabo. Assim começou o pecado, e do mesmo modo agora, Jesus, como um segundo Adão, ele resistiu à tentação do diabo e prestou obediência perfeita a Deus. E além disso, havia um outro propósito articulado pelo Pai na tentação de seu filho Jesus, para que ele se identificasse plenamente com a humanidade criada. Isso é atestado em vários versículos que eu, em seguida eu falarei com vocês. Bem, agora nós passaremos para o texto onde fala sobre como é que ocorreu essa tentação de Jesus. E nós podemos abrir as nossas Bíblias em Lucas, capítulo 4. Nós leremos do primeiro versículo até o versículo 12. É um capítulo bem interessante, profundo, onde ali nós observaremos que Jesus se defende contra a ousadia de Satanás, valendo-se da própria palavra de Deus. Todas as palavras que Jesus usou, ele usou baseado naquilo que já estava em si, as palavras do Pai. Então, com as palavras do Pai, ele se defendeu contra Satanás. E Satanás, também, muito ardilosamente, ele ousou tentar Jesus, também se prevalecendo das palavras bíblicas, porque Satanás, ele também tem a sua sabedoria, mas a sabedoria do Senhor, ela é plena, ela é irresistível, ela é completa. Então, tudo isso nós poderemos observar ao lermos este capítulo 4 do Evangelho de Lucas. E nós vamos então começar essa leitura. Lucas, capítulo 4, nos diz o seguinte: na plenitude do Espírito Santo, Jesus voltou ao Jordão e foi levado pelo Espírito para o deserto. Tendo sido tentado pelo diabo durante 40 dias, e foi levado pelo Espírito para o deserto,
E, como eu disse, ele foi ali tentado durante 40 dias, sem ter comido nada nesses dias. Então, ele teve fome ao fim desses dias. Então, uma das primeiras tentações profundas que um ser humano pode passar, e nesse momento ele pode vir a ceder, é com relação à fome, é com relação à provisão, é com relação a faltar pão em casa, é com relação a faltar pão como sua principal fonte de alimento e sustento. E Jesus Cristo passou por essa provação, não só por um dia, por dois dias ou uma semana, mas foi durante 40 dias e 40 noites. E ao fim desses dias, Jesus Cristo teve fome. E no versículo 3 nos diz o seguinte: então o diabo lhe disse: se tu és o filho de Deus, ordena que estas pedras se transformem em pão. É claro que Satanás sabia que Jesus tem esse poder, porque no decorrer do ministério do Senhor, Jesus multiplicou pães, multiplicou peixes. Então, Jesus tem esse poder e ele poderia fazer isso. Mas se ele fizesse isso, ele estaria fazendo a vontade de Satanás. E isso também nos mostra como nós também devemos ter cuidado com a nossa própria vida, porque muitas das vezes nós somos desafiados a fazermos coisas para atender à vontade do outro em querer nos desafiar. E, na verdade, nós não temos necessidade de fazer tudo aquilo que dá prazer às pessoas para que nós sejamos desafiados. E Jesus Cristo mostra bem claro, através dessa palavra que ele diz como sua defesa. E no versículo 4, Jesus disse: está escrito, nem só de pão o homem viverá. Olha que interessante, nem só de pão o homem viverá. Então Satanás incita Jesus Cristo para transformar pedras em pão, e Jesus Cristo já estava com fome durante aqueles 40 dias, mas ali Jesus Cristo venceu essa fragilidade da carne, quando diz, e é interessante nós pensarmos que não foi uma resposta simples. Essa resposta que Jesus deu, ela é plenamente amparada, confiável e alicerçada na palavra de Deus, quando nos diz, está escrito, nem só de pão viverá o homem. Versículo 5 nos diz o seguinte: então o diabo, levando-o a um lugar elevado, mostrou-lhe num relance todos os reinos do mundo, ou seja, o quanto que ele poderia ter poder sobre todas as coisas. Mas essa não era a finalidade de Jesus. A finalidade de Jesus é salvar o pecador que deseja o aceitar como seu Senhor e Salvador. Não é para ser um grande dominador do mundo. E foi exatamente isso que Satanás apresentou a Jesus. Então, essa segunda tentação que Jesus passa ali no deserto é com relação à questão do poder. E nós vemos hoje na política, mesmo muitas das vezes em ambientes de trabalho, em muitas situações, às vezes até num condomínio onde a gente mora, na verdade, até na vizinhança, como tem pessoas que praticamente dão a sua vida, vendem a sua alma para ter poder. E Jesus Cristo mostrou que o mais importante é ter o Espírito do Senhor, é que a vontade do Senhor seja cumprida em sua vida, e ele, como o nosso propósito de vida, é assim também que nós devemos agir. O Senhor, ele é o nosso ouro e a nossa prata, ele que supre todas as nossas necessidades. Então nós não temos essa necessidade atroz de querer, para que tanto poder? E exatamente é isso que Satanás oferece para ele. E no versículo 6, Jesus responde, na verdade, aqui é o próprio Satanás continuando a incitar Jesus, que diz o seguinte: eu te darei toda a autoridade e glória destes reinos, porque me foram entregues, e eu te dou a quem eu quiser. Olha só como Satanás ele é ousado, né? Eu dou esses poderes para ter poder e glória a quem eu quiser.
Se me adorares, tudo será teu. Olha só, ao final dessa proposta muito indecente, ao final ele diz qual seria o preço de Jesus ter tudo aquilo. Ele diz: se me adorares. E Jesus lhe respondeu: está escrito. Olha, observem bem que Jesus, ele enaltece a todos nós quando lemos a palavra de Deus. Jesus Cristo, ele nos ensina que nós devemos nos defender com a palavra de Deus. É na palavra de Deus que nós devemos de buscar sabedoria. E voltando aqui, Jesus diz aqui no versículo 8, Jesus lhe respondeu: está escrito, ao Senhor teu Deus adorarás e só a Ele cultuarás. Que coisa maravilhosa, que exemplo que o Senhor nos dá, quando Ele diz, está escrito. Será que todas as nossas respostas que nós damos às pessoas e aos que estão em nosso redor estão baseadas no conhecimento e na palavra de Deus, ou são palavras do nosso próprio sentimento? Nem sempre são as mais assertivas. Por isso, nós devemos de buscar a palavra, o conhecimento, o entendimento. Como diz a palavra de Deus, quem tem falta de sabedoria, peça a Deus que dá com abundância e não lança em rosto. Por isso, Jesus, todas as vezes que foi enfrentado, ou todas as vezes que Satanás ousou enfrentá-lo, ele respondeu desta forma: está escrito. E no versículo 9 nos diz o seguinte: em seguida levou-o a Jerusalém, colocou-o na parte mais alta do templo, ele disse: se tu és filho de Deus, lança-te daqui abaixo, porque está escrito. Olha só a ousadia de Satanás, porque o inimigo também conhece a palavra de Deus. Então ele viu que, já que Jesus Cristo estava se defendendo com a palavra, ele também ousou usar da própria palavra para tentar Jesus. Ele pegou um trecho do Salmo 91, quando Satanás diz o seguinte: porque está escrito, aos seus anjos ordenarás a teu respeito, que te guardem, e eles te sustentarão com as suas mãos, para que nunca tropecem em nenhuma pedra. Mas Jesus lhe respondeu: foi dito, não tentarás o Senhor teu Deus. Olha que maravilha. Jesus Cristo volta a responder a Satanás: não tentarás o Senhor teu Deus. E tendo o diabo acabado todo tipo de tentação, afastou-se dele até ocasião oportuna. Bem, irmãos, nós vimos aqui, por meio dessas palavras e neste capítulo 4 do Evangelho de Lucas, quantas lições nós podemos aprender. Porque esta lição, ela nos ensina o quanto que nós devemos estar alinhados e afiados com a palavra de Deus. A palavra de Deus, ela nos afirma: escondi a tua palavra no meu coração para eu não pecar contra ti. Então, quando nós respondemos aos que estão à nossa volta segundo a palavra de Deus, nós temos uma plena defesa. Ainda que o inimigo conheça a palavra de Deus, ele conhece, mas não aplica. E nós, como cristãos, nós conhecemos e devemos de aplicar verdadeiramente a palavra de Deus em nossas vidas. Então, aqui também, em nossa lição, ela nos faz um resumo que eu achei bem interessante. Ela diz o seguinte: a tentação de Jesus deu-se em três frentes. A necessidade da provisão, quando ele diz para que as pedras poderiam ser transformadas em pães. Sobre a necessidade do poder, quando ele mostra reinos do mundo sendo apresentados a Jesus numa visão. E em terceiro lugar, a necessidade de proteção, quando ele diz que anjos indo até Jesus para evitar sua terra do pináculo do templo. Essa questão também nos alerta sobre um aspecto de pessoas que estão ao nosso redor e que resolvem nos desafiar muitas das vezes por nada. E nós, por orgulho, a gente quer mostrar que a gente pode fazer. E, na verdade, o que aconteceu aqui com Jesus? Na verdade, Jesus poderia pular da pedra do pináculo, porque está na palavra de Deus que ele seria amparado pelos seus anjos. Ele poderia ter transformado as pedras em pão. E ele
se fosse a missão de Jesus, ele poderia verdadeiramente ser senhor de todo, porque ele é senhor do ouro e da prata. Mas não era essa a finalidade dele. Então nós devemos de aprender uma lição, que muitas das vezes nós também somos desafiados, e nós devemos de ter sabedoria se a resposta a determinados desafios não é uma questão de orgulho para a gente mostrar que a gente sabe fazer, e com isso fazendo a vontade do outro e não necessariamente o que deve de ser feito. E principalmente nós devemos de pedir a Deus sabedoria para nós termos uma palavra certa para quando nós devemos de dizer sim, sim e não, não. Outro comentário com o qual eu gostaria de encerrar a lição de hoje, ele se encontra no livro de Hebreus. Porque quando Jesus, ele vence a fome, quando ele vence outras coisas mais e outras tentações, no momento que ele está de uma forma, sendo Deus, mas de uma forma humanizada, onde ele sentiu fome, sentiu frio, sentiu dor, ele nesse momento, ele sente a nossa própria dor. Então, o propósito, um dos propósitos que o Senhor permitiu que Jesus Cristo passasse por tudo isso, também está aqui escrito em nossa lição, quando nos diz o seguinte: um outro propósito articulado pelo Pai na tentação de seu filho Jesus foi para que ele identificasse plenamente com a humanidade, com a sua humanidade criada. Isso é atestado nos textos abaixo. Eu vou ler dois textos de Hebreus, capítulo 2, versículo 18, e também Hebreus, capítulo 4, versículo 15, que nos diz o seguinte: porque naquilo que ele mesmo sofreu, ao ser tentado, pode socorrer ao que estão sendo tentados. Perceberam que coisa maravilhosa? Vou reler esse versículo. Porque naquilo que ele mesmo sofreu, ao ser tentado, então ele pode socorrer o que estão sendo tentados. Então, quando eu estou tentada, quando você for tentado, lembre-se que Jesus venceu a tentação. Ele venceu a tentação no momento que ele não era só espírito, ele era carne. Então, ele sabe, ele conhece a nossa estrutura, ele conhece as nossas limitações. Então, em nome de Jesus, que o Senhor nos livre das tentações. E se estivermos passando por um momento de sermos tentados, lembremos-nos que Jesus pode nos dar verdadeiramente o livramento. Devemos de buscar a sua palavra. Um outro versículo também muito interessante está em Hebreus, capítulo 4, versículo 15, que nos diz o seguinte: porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se de nossas fraquezas, mas alguém que, a nossa semelhança, foi tentado em todas as coisas, porém sem pecado. Então, ao nosso Senhor Jesus Cristo, toda a honra e toda a glória. Até porque, como está escrito em nossa lição, Jesus falava e fala com plena autoridade. Inclusive, quando questionavam Jesus Cristo, por que ele fala dessa forma? Porque Jesus, diferentemente dos profetas, porque os profetas, quando eles se dirigiam ao povo, eles diziam: assim diz o Senhor. E Jesus não. Jesus dizia assim: eu vos digo. Então, quando Jesus falava, ele falava com plena autoridade. E é essa autoridade que, em nome dele, porque a ele foi dada essa autoridade, então, em nome de Jesus, é que nós podemos, sim, resistir ao pecado, resistir à inveja, resistir ao orgulho e tantas outras fragilidades que podem ocorrer em nossa vida, em nossa personalidade e que vem muitas das vezes abalar a nossa própria vida espiritual. Então, para finalizar, eu gostaria de ler um versículo que também está em nossa lição, que fala exatamente dessa autoridade de Jesus Cristo. Por isso, ele é o nosso Senhor e Salvador. Ele venceu a tentação e, sendo ele nosso Senhor e Salvador, em nome de Jesus, nós também podemos
vencer as tentações e devemos de recorrer a eles. Irmãos, aqui é no capítulo 4, versículo 32, diante de todas essas coisas, de tantas situações que Jesus Cristo esteve ali naqueles momentos com o povo, nós podemos ler o seguinte: e maravilhavam-se com o seu ensino, porque a sua palavra era proferida com autoridade. Então, o nosso Senhor e Salvador, ele tem autoridade plena na palavra. Como eu disse anteriormente, ele não fala como os profetas que precisavam de dizer, assim diz o Senhor. Jesus Cristo diz, eu vos digo, eu vos digo. Então, diante dessa palavra, nós vamos encerrar aqui esta lição, pedindo ao Senhor que nos proteja, nos guarde, em nome de Jesus. Bom dia, irmãos.